Eu comecei a interessar-me por fotografia muito novo, estamos a falar uns 14 anos. Mas a minha paixão pela fotografia acho que começou dentro da câmara escura, com as experiências que fazia, com o papel fotográfico, com os químicos, a fazer quimigramas, fotogramas. Eu tomei a decisão de desenvolver trabalhos autorais numa altura em que se comemorava os 150 anos da fotografia. E nessa altura houve imensas exposições, edição de livros, revistas e por aí fora, mas foi na análise desses trabalhos, em 89, que eu comecei a pensar o que é que eu vou fazer em fotografia, não é? Qual é que será o meu caminho em fotografia? Achei que poderia ser um belíssimo ponto de partida trabalhar com um branco puro em fotografia, trabalhar ao mesmo tempo com um branco que é criado na ausência de luz e também é criado como um ato quase performativo. A folha branca, de facto, abriu um novo horizonte na minha maneira de ver a fotografia, porque, ao fazer a própria folha branca, estou a querer não rejeitar o real, mas não quero trabalhar com o real. Interessa-me trabalhar só com um objeto mínimo. Eu acho que a fotografia é um médio fantástico, no sentido que não há propriamente limites. Os meus trabalhos só podem ser feitos em fotografia. É o médio que eu mais gosto, mas também é aquele que eu mais domino. E eu não sei fazer outras coisas. É um médio que vai ao encontro das minhas preocupações, das minhas ideias, da minha imaginação. E, portanto, é a linguagem ideal para eu poder construir os meus trabalhos autorais. O projeto Ideia de Luz foi realizado no Royal College of Art, em Londres, e era um projeto pensado na simplicidade extrema em fotografia. Dentro do projeto Ideia de Luz, temos o trabalho que é realizado com a colocação da minha lente fotográfica sobre o papel e a luz que é projetada passa pelos diafragmas da objetiva e imprime no papel silhuetas que respondem exatamente aos valores de diafragma da objetiva. No meu trabalho, nunca dei prioridade a formatos. É certo que tenho uma grande admiração o lado da barra, o lado da tira. O contínuo, nunca sei exatamente o que é que está a acontecer durante o ato fotográfico. Ao fotografar a folha branca, acoplo na máquina fotográfica motores que permitem rodar o filme a uma velocidade mais ou menos constante.
isto também põe uma questão que eu acho muito interessante em fotografia, que é a ideia, o que é uma exposição fotográfica. Quando inicio um projeto, ele está todo construído na minha cabeça antes de o fotografar. O que é que acontece a maior parte das vezes é que, à medida que tu vais realizar esses projetos, só há desvios. E aqui acho que é extremamente importante mencionar a importância de dominar o próprio meio. Quando se domina, pode-se aceitar com mais facilidade ou explorar algumas coisas que possam não estar no programa inicial. E entra-se numa situação que é extremamente apaixonante, não é? Porque onde está o lado rigoroso no processo fotográfico? Cromático Fantasy é um projeto em que convidei o João Paulo Esteves da Silva, pianista, a fazer uma sessão fotográfica muito breve. Tinha que olhar de uma maneira muito fixa para a máquina fotográfica, cerca de 2-3 minutos, e a ideia seguinte era haver uma outra sessão na qual o João Paulo iria ter o primeiro contacto com a imagem e tinha as condições necessárias de poder olhar para a imagem, fazer um autorretrato musical. Série Não, de 1996, parte de um sonho em que estava a sonhar com uma estátua chamada Estátua da Luz. Comecei a ver a estátua enterrar-se, quis salvá-la, peguei na cabeça e, nesse momento, a cabeça separou-se do corpo e gritei não. E nessa mesma noite, pensei num projeto fotográfico que tivesse a ver com esse sonho. Os meus quimigramas envolvem a luz branca, folha de papel virgem, os químicos e a água. O quimigrama é algo que tu não controlas à partida. Implica sempre que tu sigas o que vai acontecendo ao papel fotográfico quando a imagem começa a aparecer dentro dos químicos. Daí é importante esse lado físico, as tuas mãos com a folha. Tu podes marcar na folha os teus gestos. Os quimigramas acabam por ser este lado mais experimental, só com a luz e papel fotográfico e químicos.
A série Classic 111 é um conjunto de 15 quimigramas em que os quimigramas são feitos só dentro da câmara escura, com a luz existente, a luz branca, e com químicos. Neste caso específico destes quimigramas, não existe uma ordem a partir da qual a folha é mergulhada nos químicos. Ou seja, num processamento normal, a folha é sempre mergulhada primeiro no revelador, no banho de paragem e no fixador, e depois vai à água. No caso desta série, pode começar no banho de paragem, ir ao revelador, ir ao fixador, voltar ao revelador, ir à paragem, ao revelador, por aí fora. Trabalho no arquivo fotográfico da Câmara Municipal de Lisboa desde os princípios dos anos 90 e este contacto em permanência com as imagens, com processos diferentes ao longo da sua história, foi de facto uma mais-valia para o meu trabalho, por estar o meu dia-a-dia a ver imagens, a pensar na imagem, a valorizar sempre o trabalho dos fotógrafos. Foi no arquivo fotográfico que tive contacto pela primeira vez com as matrizes dos negativos de vidro do Joshua Benoliel. Neste caso, em concreto, são duas imagens, 22474 e 22475, destes dois negativos que têm exatamente este número de inventário, porque me apaixonei. O trabalho de apropriação permite-me trabalhar com imagens de outros autores, de outros fotógrafos, que me desafiam a encontrar o meu olhar, a minha maneira de ver, de encontrar pequenos fragmentos de imagem, e que me permite depois isolar esses fragmentos na procura exatamente da minha maneira de ver. Encontro aquilo que eu gostaria de saber fotografar. A representação mimética entra no meu trabalho através de imagens realizadas por outros fotógrafos, como é o caso da série Anónimo, que parte de um conjunto de imagens realizadas no princípio do século XX por um fotógrafo não identificado, que realizou cerca de 3.800 imagens em Lisboa, nos bairros populares. Trabalhei cerca de 3 anos nessa série. Estas imagens são sempre pequenas áreas. Estamos a falar de poucos milímetros de imagem. As áreas que escolhi e selecionei nas matrizes são figuras humanas que estão, em muitos casos, desfocadas, aparecem tremidas, são pessoas que estão de costas, e interessa muito a particularidade da luz, como é que a luz aparece na figura.
na imagem transferida há pormenores que são... Esbatidos, não aparecem. Não aparecem no original. Por exemplo, aqui a última saia, este pormenor aqui, não aparece no original. Não aparece no original. Isto é muito interessante. Quando olhas para esta imagem, há uma criança que aponta para o chão e tu vais perceber que o mosaico é o negativo, mas é o único negativo. Nos meus trabalhos de apropriação, tomei a decisão em trabalhar com imagens que tivessem uma relação com Lisboa. É um ponto comum em todos os meus trabalhos. Imagens documentais que eu achei que tinham algo de novo a acrescentar, mas também tomei a decisão de trabalhar com imagens encontradas nas ruas de Lisboa. Imagens que me oferecem. Dificilmente compro imagens ou procuro imagens. Portanto, eu vou fazendo os meus trabalhos à medida que as coisas vão surgindo. Tenho séries como PMC-PMI, Passaporte, que é o nome que vem de uma inscrição de uma tira de Polaroid. E, de facto, essa série é realizada a partir de 26 fragmentos encontrados numa rua de Lisboa, perto da minha casa, em que o fio de condutor não é só a imagem figurativa, mas também o lado do abstrato. E, neste caso, muito concreto, temos... dois fragmentos, um deles é uma tira exposta e uma tira não exposta. E as outras imagens são retratos, fotomatons, sempre da mesma pessoa, realizados em tempos diferentes, em que a mesma pessoa aparece sempre com o mesmo enquadramento, mas também a mesma atitude em relação à câmara. Até ao momento, os meus projetos pedem sempre o analógico. O digital não é possível, uma vez que, por um lado, trabalho com químicos, e, por outro lado, gosto de trabalhar o lado da emoção, utilizar a emoção onde o digital, de facto, não se enquadra. Não quer dizer que não tenha trabalhos que utilizem o digital, mas, atualmente, nunca é na captação da imagem. Sempre que quero entrar no digital, ele limita-me. Há limitações. E é demasiado rápido para o meu envolvimento da fotografia. Há uma palavra que eu não gosto de utilizar, que é de deterioração. Porque esse lado da passagem do tempo é irreversível. Daí que valorizo imenso, por exemplo, o pó sobre esses materiais, os riscos, as dedadas, o desvanecimento, a passagem do figurativo para um resultado completamente abstrato.
terceira high-speed press plate que utilizei em 2006 parte de um conjunto de 14 matrizes em suporte de vidro. Tem a particularidade de, quando se olha para essas chapas de vidro, estarem completamente transparentes. O que me interessou, em particular, nestas chapas, foi descobrir a informação que continham essas marcas que têm a ver com a passagem do tempo, pelas pequenas manchas, por fungos, por os pós, por a própria falta de imagem. Estas imagens são consideradas sem interesse e colocam uma questão importante. Porque elas são consideradas sem interesse? O meu trabalho acaba por ser encontrar nessas matrizes algo que ponha em causa exatamente essa atitude, que é colocá-las no sistema de arte, que obriga as pessoas exatamente a ter uma atitude completamente oposta. A série Carreira de Tiro realizei na Escola Superior de Polícia. Fotografei 7 fragmentos das cortinas para balas e o que me levou a realizar esse projeto é pensar que há uma relação próxima que é-nos dada no ato de disparar com o ato de fotografar. O título do trabalho, Carreira de Tiro, dirige-te para o que é, mas as imagens são completamente abstratas. A série Liga-me, em que o meu ponto inicial são listas telefónicas. As folhas são dobradas uma a uma, depois cada lista é colocada numa prensa e é fotografada de maneira que não haja vestígios de qualquer letra ou número. O trabalho que eu faço é estritamente fotográfico. Portanto, as minhas preocupações são estritamente fotográficas, mas também é um facto que as pessoas que mais se interessam pelo meu trabalho vêm no lado das artes plásticas. Portanto, há este tocar mais a sensibilidade do lado do artista visual. Quando realizei as primeiras exposições, havia comentários do género: o que é isto? Isto é uma fotografia? Dava a ideia que aquilo que fazia não se enquadrava na fotografia. Não vejo o meu trabalho ser definido por um género. Basicamente, é um trabalho que eu quero livre, que seja meu e que tenha a ver com a minha imaginação, com a minha criatividade.